Oi, gente, eu vou avisar vocês do nosso... Já? Oi? Oi, gente, eu vou avisar vocês do nosso canal, que é sobre os animais. Aqui, ó, tem muitos animais terrestres e aquáticos. Os aquáticos estão no saco. Aí, alguns dias por aí, eu vou procurar alguns animais marinhos. E esse daqui terrestre eu vou dizer agora. Essa aqui é a girafa. E esse aqui é o elefante africano. O rinoceronte cinza. Não, rinoceronte negro. Aqui é a leoa. O tigre siberiano, o urso negro e o chimpanzé, que é meu primo, a zebra, a gazela, que parece um veado, mas não é, o guepardo, conhecido como a chita, o leão, e tem dois hipopótamos. Agora eu vou mostrar a vocês aqui de pertinho. Aqui, ele é bem bonito, mas não é muito feito não, igual os outros que eu vi no vídeo. E esse aqui veio diferente, ele veio mais pequeno, veio com mais detalhes. Esse aqui veio com a cabeça reta, igual a essa. Os dois aqui. Agora eu vou mostrar pra vocês. Coloca aqui de novo pra gente ver a diferença. A diferença é que esse aqui está... Esse aqui é mais gordo, é mais larga. Tá. Troca. Pronto. Aqui é o elefante. O elefante já dá pra ver que ele é macho. Eu já sei que ela é macho. Ele tem muitos detalhes. Antes eu queria mais elefantes. Só que igual do vídeo era maior e mais detalhoso. Aí eu fiquei com ciúmes. Mas eu ganhei esse aqui, mesmo assim eu fiquei feliz. Muito feliz. Esse aqui foi da minha mãe, todos esses aqui. Aí esse aqui é o elefante. Esse aqui vocês pensam igual um veado, mas não é. É uma gazela. Aqui, ela é detalhosa, eu nunca tive uma gazela. Em primeira. Pronto, essa aqui veio com esse negócio assim. Meu amigo tem uma pequena, mais ou menos desse tamanho aqui, eu acho. Pronto, agora o rinoceronte cinza. Rinoceronte cinza. Então, negro. Aí, esse aqui vem com muitos detalhes. Esses negócios parecem pelo, mas não é. Esse aqui tem dois chifres, mas o mais forte é o elefante aqui que eu já mostrei. Ei, Mel, vem cá. Aí, esse aqui veio com a pata levantada, com outro aqui, veio nas orelhas aqui. Veio com um olho muito detalhoso. Aqui é a zebra. A zebra, quando vocês olharem aqui de perto, ela não fica em pé de dentro. Elas veem com os pés muito juntos. É difícil para botar ela em pé. Eu vou botar aqui mais perto para ela ficar em pé. Aqui ela toda também detalhosa, como os outros ali, que eu já mostrei. Aqui ela veio com
uma boca toda tristinha e os olhos de outro jeito, que eu não concordo. Aqui é o chimpanzé Dorothy. Que é o chimpanzé, não Dorothy. Isso aqui é o chimpanzé. Parece um gorila, mas não é. É o chimpanzé. Não, minha gente, me enganei aqui. É um gorila mesmo. Um gorila. Só que não é o albino, isso aqui é uma girafa. Girafa, que é macho. Macho. Aqui. Vocês estão vendo. Ela é bem bonita. Aqui vou mostrar a vocês a leoa, que também veio nesse pacote. Todos esses. Aqui ela é bem detalhosa. Vem com o rabo bem feito. Assim, a boca feitinha. Pronto, agora é o marido dela, que é o leão. O leão, assim, ele já veio todo armado. Parece que tá caçando, assim, nas plantas. Aqui veio preto, como todos os leões. É bem detalhoso, gostei. É bem bonito aqui, a boca dele veio aberta. Assim, a cara dele. Agora eu vou mostrar a vocês o tigre. Eu já disse lá o nome dele, que é o tigre siberiano. Não é o tigre siberiano. Eu não sei o nome, eu só sei que é um tigre. Não sei se é o tigre siberiano ou albino. Não, albino é branco. Então eu só sei que esse aqui é um tigre, é macho, tem até cuião. Aqui o cuião dele. Cuião. E o leão também, só vocês dois ver com o cuião macho. Aqui. O urso negro. O urso negro, ela é bem detalhosa, só que vê com os olhos pretos. Como ele, que é todo negro. Ele veio com a pata levantada, que ele está andando. Eu queria fazer uma, mas não consegui. Tchau, gente. Agora... É meu bicho de estimação, gosto muito dela. Ela já me conhece desde pequenininha. Ah, desse tamanho aqui, pequenininha. Já cresceu, né, meu? Tchau. Tchau.